Tenho notado aqui no canal, muita gente comentando aí sobre a forma de pagamento, boleto bancário à vista, né? Mais cartão de crédito parcelado. Muita gente comentando aí que não tem mais essa opção, tanto no aplicativo como no site. Fui dar uma conferida e realmente. Agora essa forma de pagamento no momento está restrita apenas para alguns produtos. Mas calma, fique tranquilo, porque eu tenho aqui uma alternativa para você para você efetuar essa compra aí, tá bom? Então vem comigo aqui que eu vou te mostrar. Olá, seja bem-vindo para mais um vídeo aqui do canal. Eu sou o Alex Júnior, você está no Dicas do App e Companhia. No vídeo de hoje eu vou ensinar para você uma forma de pagamento alternativa para você que busca fazer uma compra, uma parte né, à vista né, e a outra parte no cartão de crédito. Como nós não temos mais aí, pelo menos na maioria dos produtos, a opção boleto mais cartão, como tinha no passado, né? Então eu vou ensinar para você uma forma alternativa de pagamento, que na minha opinião é até mais fácil do que boleto mais cartão, tá? Então fica aqui comigo nesse vídeo. É importante você ficar comigo até o final do vídeo para não perder nenhum detalhe, tá bom? Se você não é inscrito ainda, ó, vem fazer parte aí do Dicas do App Companhia. Se inscreva no canal. Deixe o seu like aí e ative o sininho para ficar por dentro de tudo que rola aqui, tá bom? Então vamos lá. Já estou aqui na tela de pagamento, tá? No aplicativo da Casas Bahia. Lembrando que é essa forma que eu vou ensinar para você é válida tanto pro aplicativo, como também pro site da Casas Bahia. Ou Ponto Frio, ou também Extra, né? Que hoje é tudo a mesma coisa. É a mesma empresa, é a Via Varejo. Então praticamente o sistema é o mesmo. Então eu estou aqui, ó, já. Na, na tela de pagamento final, né? É a última tela aí quando você vai concluir o seu pedido. Repara que não tem mais a opção boleto aqui, ó. Pelo menos para os produtos que são vendidos e entregues por Casas Bahia, parece que não tem mais a opção boleto bancário também para comprar à vista e também não tem mais a opção boleto mais cartão, que até então antes tinha a opção boleto mais cartão. Isso pode ser provisório. Eu não sei se eles podem futuramente voltar com essa forma de pagamento, mas eu vou te ensinar aqui um método alternativo. Poxa, Alex, eu estou com uma parte aqui à vista, eu queria dar uma parte à vista e outra parte no cartão de crédito. Isso é totalmente possível, tá? O que, que você vai fazer primeiro? Você vai baixar o aplicativo da Casas Bahia também, que é esse aplicativo aqui chamado Bank, tá? Lembrando que existe o aplicativo de compras, que é esse que eu estou utilizando. Estou utilizando dois aplicativos aqui: só utilizando o aplicativo de compra da Casas Bahia, que é esse aqui que nós estamos nessa tela, e existe também a conta digital da Casas Bahia, chamada Bank, para você que não conhece ainda. Então, eu vou deixar aqui para você o link também dessa conta digital Bank, tá? O que, que você vai fazer, você vai se cadastrar nessa conta Bank aqui, vai abrir uma conta nela, tá? Lembrando que não tem custo nenhum para abrir conta aqui, nem para fazer Pix, nem para pagar pagamento, nada disso, tá bom? Então você vai abrir uma conta aí, vai cadastrar, né? Fazer um cadastro aqui no Bank. E ao fazer o um cadastro no Bank, o que que você vai fazer? Você vai fazer um depósito na parte que você quer comprar à vista. Por exemplo, você vai comprar um produto de 2.000 Alex, eu queria dar mil reais é, à vista. Então você vai pegar, vai transferir via Pix para essa conta aqui. Em relação à segurança, você pode ficar tranquilo que esse aqui é um ambiente seguro, tá? Sempre faço transações aqui também com o bank, nunca tive problema. Você pode ficar despreocupado em relação a Você vai pegar essa parte à vista, vai transferir para cá. Você pode transferir de diversas maneiras. Você pode ter, depositar, presta atenção, vou depositar. Vou clicar aqui em depositar para você ver. Você pode depositar com o Pix, tá? Vou te mostrar aqui como é que você faz para cadastrar sua chave Pix. E você pode também depositar direto na loja da Casa Bahia. Eu, eu acredito que o limite, se eu não me engano, o limite é até R$ 1.500. Você pode depositar por dia R$ 1.500 na Casa dos Bahia, direto na Casa Bahia lá. Você chega lá na boca do caixa e fala: ó, ah, quero fazer um depósito para o banco de R$ 1.500. A menina lá vai te auxiliar. E você consegue fazer, tá bom? Ah, Alex, eu queria dar uma, pa... eu queria o meu produto que eu vou comprar, Alex, por exemplo, é um iPhone. Queria dar três mil de entrada. Então você vai transferir via Pix. Para isso é necessário você cadastrar sua chave Pix. Vou clicar aqui então em Pix, tá? Para te mostrar como é que você vai fazer. Você vai vir aqui, ó, minhas chaves. Como eu já tenho aqui uma chave aleatória, né? Como outros dados estão em outros bancos. Eu tenho aqui uma chave aleatória, você pode cadastrar também a sua chave, né? Você pode cadastrar a chave com e-mail, CPF, celular, ou criar uma chave aleatória como eu criei aqui para transferir. E aí, é claro, você vai clicar aqui na chave aleatória, vai copiar essa chave, né? Vai abrir aí o seu banco e através do seu banco você vai fazer essa transferência. Ah, Alex, poxa, eu não tô com esse dinheiro na conta, eu tô com esse dinheiro na mão. Então vá fazer o depósito lá na Casas Bahia, né? Tem Casas Bahia espalhado para tudo quanto é canto. Então você faz o depósito aí direto na Casas Bahia se o dinheiro está em espécie. Mas se o dinheiro está na sua conta bancária aí, né? Você pode abrir o seu aplicativo do banco, do banco, né? E fazer essa transferência, tá bom? Então vamos lá. Vamos, vamos supor que eu consegui aqui então fazer a transferência do meu banco para cá. Então, como é a sua primeira vez que você vai a depositar o valor aí no banqui Então você tem que vir aqui em cartões ó e a partir do momento que você faz o primeiro depósito aqui para o você vai conseguir gerar um cartão virtual como esse que eu estou que eu estou aqui né Eu já já depositei aqui então eu tenho aqui esse cartão virtual aqui que que você vai fazer na hora que você for lá comprar no aplicativo da casa Bahia, você vai selecionar aqui então a opção dois cartões de crédito. Por quê? Esse cartão virtual aqui, Banqui, ele funciona, ele é um cartão pré-pago, né? Você deposita um valor nele e você consegue utilizar. Nas compras online, ele funciona como crédito, né? Então você vai vir aqui, vai clicar aqui em dois cartões de crédito. Vamos supor que você depositou aí. 2 mil reais no banquinho. Então você vai vir aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? É bem didático, ó. Primeiro cartão, segundo cartão. Gente, eu sei que tem muita gente aí que fala assim: Poxa, Alex, tu fala muito, fala muito, gente. Tem muitas pessoas que, né, estão entrando agora pro mundo da tecnologia. Então eu faço detalhe por detalhe, mastigado, né, pra que todo mundo consiga fazer a compra, entendeu? Então, mais paciência aí, tá? Então eu vou colocar aqui R$ mil reais, que é o dinheiro que eu vou dar à vista no banquinho. E aí o que, que eu faço? Vou pegar a numeração do cartão do bank. Então, aqui, ó, quando eu clicar nesse olhinho aqui, vai aparecer toda a numeração do meu cartão, tá? Então eu posso clicar em copiar o um número, né? Posso copiar o um número e aí você vai colar esse número aqui. Nome que está. Aí quando você vem aqui no campo, nome que está impresso no cartão. É justamente o nome que tá aqui, ó. No meu tá assim, ó. Alex G S Júnior, né? Alex Guimarães Silveira Júnior, por exemplo, né? Então tá aqui, ó. Então eu vou escrever o nome que tá aqui, ó, no cartão. Então eu vou colocar aqui Alex G Silva, né? Silveira Júnior. Pronto, tá aqui. Validade do cartão. Tá aqui a validade do cartão, 07/24. Então eu vou colocar aqui 0724, né? Código de segurança. O código de segurança, ele aparece quando você clicar aqui nesse olhinho. Ao clicar no olhinho, ele vai te dar toda a numeração do cartão e também vai te dar o código de segurança. Por exemplo, lá o código é 780. 80. Então, eu boto aqui 780, né? Como o cartão Bank, ele é um cartão pré-pago, né? Você não consegue parcelar. Compra nele à vista mesmo, tá? Né? Você depositou para comprar a vista, você vai conseguir comprar ele em uma vez aqui à vista. Você vai colocar aqui vai selecionar que é uma vez. Pronto. Essa é a parte que você vai utilizar aí para pagar à vista. E a parte para pagar parcelado, você vem aqui ó, em segundo cartão, e aí você vai colocar aí a numeração do seu cartão de crédito. Mesma coisa, numeração do cartão, o nome que está impresso no cartão a validade que está impresso no cartão, o código de segurança e aí como agora, esse daqui já é um cartão de crédito, né? Que você já pode parcelar, você consegue aí fazer o parcelamento. Então, essa é uma forma alternativa aí para você que quer comprar no boleto, no à vista mais cartão de crédito. Antes disso, a gente comprava à vista mais cartão de crédito pelo boleto bancário mais cartão de crédito. Como não tem mais essa função, então é importante instalar esse aplicativo bank aí para fazer o procedimento. Eu acho melhor, porque é mais rápido. O boleto bancário, ele demorava muitas vezes para compensar, demorava um dia para o outro, o boleto bancário compensa em até três dias. Aqui não, aqui vai levar apenas um dia, né? Um dia já vai, eu já vou ter a resposta aí da aprovação do meu produto, tá? Então, depois de você ter feito tudo isso, preencher o cartão à vista e preencher o cartão que vai parcelar. Você vem aqui embaixo e finaliza a compra do seu produto, né? Só clicar aqui em finalizar e tá tudo certo, tá bom? Eu espero ter te ajudado aí de alguma forma, de alguma maneira. Se você sentiu ajudado, ó, já deixa aquele like aí, ativa o sininho, né? E se inscreva no canal e ativa o sininho para ficar por dentro de tudo que rola aqui. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado pela sua audiência e até a próxima. Tchau, tchau. thank you